Tá certo. Peguem todos os materiais que quiserem ou que possam ser úteis. Obrigado. Ellie, veja se tem algo que possamos usar. Tudo bem. Encontraram tudo? Tudo bem. Tá, vamos. Não deixem a porta aberta. Beleza. Temos que ir até o outro prédio, subindo as escadas. Vamos! Só fique comigo. Não acredito que você concordou com essa palhaçada, meu. Você devia ter deixado eles para trás. Você não estava brincando sobre ele. Ele é uma figura. Vou dar uma olhada por aqui. Lá não tem nada útil. Vá em frente, pegue o que quiser. Obrigado. Problema você se meteu? Onde está a peça? É um trabalho, só uma entrega. O que vai entregar? Essa pirralha? Foda-se também. Espero que você saiba o que está fazendo. Esse cara está brincando. Para onde vamos, Bill? Meu outro esconderijo está mais para o arsenal. Espera aí, achei que a gente ia consertar um carro. Nós? Sabe consertar um... Bill, só... Como eu disse, precisamos de coisas do outro lado da cidade. Eu nunca vou para esse lado porque está cheio de infectados. Vamos precisar de mais armas.
aqui dentro. Eu estava querendo arrumar isso. Relaxa, não é? Ah, você não respondeu a minha pergunta sobre a Tessa. Achei que vocês eram inseparáveis. Está ocupada. É, claro. Ocupada. Parece... Nojo. Tem problemas no paraíso. É alguma coisa assim. Bom, vamos lá. Por que você não conserta um desses carros? Nossa, você é um gênio. Todo esse tempo, por que eu nunca pensei em consertar um desses carros? Ah, tá. Não seja babaca. Os pneus estão podres e as baterias mortas. Você terminou? Não quero nem pensar em como os motores estão por dentro. Só os militares fazem baterias mortas. Que droga! Tá bom que atira. Você ignorou as coisas mais simples e agora está pagando por isso. Sabe o que isso significa? Pegar todos os suprimentos do armazém e arrastar até o portão. Agora ele está falando leste, sozinho. De novo. Então, ele vai levar você. Eu? Joel, por aqui. E subindo. Você escolheu um lugar e tanto para morar, hein? Por pior que seja, pelo menos essas coisas são previsíveis. As pessoas normais aqui estão. Você deveria entender isso. O que é isso? Nada. Acha que esse portão segura eles? Eu tranquei, eles não têm a chave. E para que lado? É aqui, é no porão. Você, não toque em nada.
E você, feche a porta. Coragem. Ah, ah. Quê? Preciso de uma arma. Não, não precisa. Joel, eu me viro sozinha. Não. Olha, fica aqui. Certo. Eu vou ficar esperando vocês dois me matarem. Esse é o pior trabalho que você já aceitou. Tá lá em cima. Como é que até topou essa missão suicida? Foi ideia dela. É? Bom, então ela não é tão inteligente como eu pensava. Mas que se dane. Sério, você tem que levar essa menina de volta. Eu não posso levar ela de volta. Então manda ela passear, procurar seu caminho. Eu vou te contar uma história. Era uma vez uma pessoa de quem eu gostava. É, um parceiro. Alguém que eu precisava proteger. E nesse mundo, isso só serve para uma coisa: matar você. Então sabe o que eu fiz? Eu me toquei e percebi que tenho que ficar sozinho. Bill, olha, não é assim, né? Bobagem. É assim, sim. Ei! O que eu disse quando descemos a escada? O que eu disse? Eu só tô arrumando as suas revistas. Não! Mexa! Que droga. Se você continuar bancando a babá por muito tempo, vai acabar se dando mal. Podemos continuar logo com isso. Toma. Agora vamos continuar. Antes de continuar, eu tenho uma coisa para mostrar. Achou algo? Brinquedinho novo da caixa. Isso é uma bomba de pregos. Tome muito cuidado. Se essa coisa explodir, ela retalha quem estiver por perto. É, eu conheço o seu trabalho. Muito bom, hein? Serve bem.
Temos escopetas e bombas. O que vamos fazer com isso? A cada semana, uma caravana militar passa pela cidade. Acho que estão procurando suprimentos. Ficaria surpreso com as coisas que eles deixam passar. Enfim, há alguns meses, eles estavam passando. Foram atacados por uma horda de infectados. Eles cobriram todo o caminhão. Ele foi direto para a lateral da escola. Ainda está lá com a bateria. Então pegamos a bateria e colocamos em outro carro. Bingo! Eu queria pegar ela, mas parecia perigoso com todos os infectados nessa parte da cidade. Mas que se dane. Joe precisa do carro. Se estiver danificada. Não. Esses caminhões são como tanques. Ele está lá parado. Pode funcionar. Lugar legal. Bom, se tem alguma coisa para confessar, esse é o lugar. É. Vamos lá, coragem. Esse não é o confessionário, é o meu quarto. Tá, não vou tocar em nada, só... Vamos, Ellie. Olha, lá está a escola. Tá bom. Pronto? Vamos descobrir. Vamos, você não precisa ver essas coisas. Já vi piores. Vamos nos mexer. Então tá bom. Depois desse portão, é tudo novo pra mim. Deixa comigo. Ei, ei, vocês ouviram isso? Fiquem quietos. Ah!
Assustador. Trancada. Espere, tenho uma chave para esse portão. Não podemos fazer nada. Corredores! Calma, calma. Deus! Thank you.
Arma! Eu podia ajudar a matar esses desgraçados. Cala a boca! Cala a boca!
Por aqui. Está amarrada do outro lado. E se passarmos por aqui? Mas que droga! Joel, você decide. Cuidado. É claro. Você devia ter dado uma arma para ela. Tá, viu? Tem mais desses instaladores dentro da casa. Merda! Ainda não nos viram. Abaixe-se. Cuidado. Longe, Bill. Estamos chegando perto. Vamos ter que ser rápidos. Entre, pegue a bateria e saia. Não quero ficar preso lá. Tá, entendi. Quem deixou isso aqui? Você tem amigos na cidade? Não. Mas eu sei quem pode passar por aqui. A escola é do outro lado dessa casa. Vamos entrar. Vamos, Ellie.
Joel! Quê? Me ajude com isso. O que eu disse? Lá está o caminhão, na frente da escola, bem ali. Vamos. Tem um montão deles lá. Tente não fazer barulho. Thank you.
Continue fazendo isso. Foi mais fácil do que eu pensava. Eles devem estar escondidos em outro lugar. Bom, não vamos testar nossa sorte. Como entramos? Alguém deixou uma escada no ônibus. Me põe ela em cima e eu jogo ela pra você. Não morra lá em cima. Obrigada, Bill.
Estamos bem. Só precisamos chegar até o capô do caminhão. Merda. Escutou isso? Eles estão vindo. Rápido, garota. Vamos entrar rápido. Vamos pegar a bateria e vamos sair daqui. Temos que entrar para pegar a bateria. Vamos, Bill! Eu cuido de você, ele está aberto. Joel, temos que entrar! Viu? Rápido! Me ajuda aqui. Você já acabou aí? Tá vazio? Quê? A porra tá vazia. Gente! Viu pra onde? Hã? Viu onde? Qualquer outro lugar. Começa a correr. Vamos! Vocês dois, me sigam. Vou tirar a gente daqui. Como quiser. Apavorante. Yeah.
Parece que tem um caminho no fim do corredor. Me ajuda a abrir isso. Ok, pronto? Outra vez. Vamos. Há mais a caminho. Bloqueie a porta. Não vai segurar isso por muito tempo. Proteja-se! Eu cuido disso. Está infectado há muito tempo. Nós o chamamos de Baiacu. Baiacu! Tá, entendi. Detesto interromper sua unha. Mas podemos sair daqui, por favor? Vamos subir nessas arquibancadas. Me dá um empurrão, Joe. Ok, vamos. Joe, atrás de você! Filho da puta!
o último. Acabe logo com ele. Eu odeio essas coisas. Você pegou eles. Vamos lá. Subam. Me puxa. Somos alvos fáceis. Tem outra escada aqui. Continue. Nós com você. Rápido, Joel. Entre na casa agora. Ah, que ideia boa, hein? Bom, eu... vou dar uma olhada nesse lado da casa. Bill. Alguém teve a mesma ideia. Roubaram minhas coisas. Bom, então qual é o plano B? Você devia agradecer por estar respirando. Esse era o plano A, B, C e o alfabeto inteiro. E diga pra Tess que ela pode pegar o trabalho... Não meta Tess nisso. Não tem nada a ver com... Nossa. Você conhece esse cara? Frank. E quem é o Frank? Era meu parceiro. Ele é o único idiota que usaria uma camisa assim. Ele tem mordidas. Aqui. E... acho... que não queria se transformar, então... É, acho que não. Ah, que se dane. Olha o que eu achei. Tem um pouco de combustível. É a minha bateria? Esse filho da puta. Sai. Sai fora. Nossa. A bateria esvaziou, mas as células estão bem. E aí? E aí que se a gente empurrar e ligar o carro, o alternador carrega a bateria. Você acha isso? Olha, você queria um plano B. É o melhor que temos. O que vocês acham? Você dirige, a gente empurra. Nossa! Então você vai roubar minhas coisas e fugir? É isso, cara? Ninguém procura na casa. Com certeza não vai sobreviver. Uma boa ideia. Me avisa quando estiver preparado para terminar. Eu dou um toque.
preparado? Bill, eu encontrei isso ali e fica pra você. Isso é o que você pensou. Bom, vá se ferrar também, Frank. Seu idiota. Pronto pra ir? Vai ficar bem com isso? Tá bom, sem problema. Tá fazendo um bom trabalho. Queria que soubesse disso. Não vou deixar você na mão. Tá. Bill, vamos resolver. Engata a primeira. Tá pronto. Só deixa o pé na embreagem. E quando começarmos a andar... Eu sei fazer o carro pegar no tranco. Como é que você... Não importa. Não faz merda. Bom, ele, prepare-se. Agora, acelere. Ai! Ei, muito bom, garota. Viu? Não tá ajudando. Ellie, vamos tentar de novo. Não se distraia. Do outro lado, à esquerda! Merda! Volta pro caminho! Volte a empurrar. Pisa!
aqui está bom. Pare! Não desliga o carro, tá? A garota quase matou a gente. Você tem que admitir. Ela se virou bem ali. Você não vai aguentar. Oh, oh, oh. Toma. O que é isso? É impressionante, mas muitos carros ainda têm gasolina. Obrigado. Olha, Bill, sobre o seu amigo lá, é muito difícil. Eu... Estamos quites? Estamos quites. Então agora cai fora da minha cidade. Você não ia dormir? Ai, ok. Eu sei que não parece, mas essa história aqui é boa. Só tem um problema. Bem aqui, diz... Continua. Ah, odeio suspense. Onde você conseguiu isso? Na casa do Bill. E tinha um monte de coisas jogadas. O que mais você pegou? Aqui... Isso deixa você nostálgico? Bom, na verdade, isso não é do meu tempo. Mas é bem legal. Ah, nossa. Bom, é melhor que nada. Ah, acho que seu amigo vai sentir falta disso hoje. Uhum. Não tem muito pra ler, mas as fotos são interessantes. Ellie, isso não é pra crianças. Uou! Nossa, como ele consegue andar com essa coisa? Joga isso fora. Espera aí, eu quero ver por que falam tanto sobre isso. Ah, por que as páginas grudam? Eu tô de sacanagem com você. Tchauzinho! Sabe uma coisa? Isso não é tão ruim. Por que não tenta dormir um pouco? Eu nem tô cansada. Ah, não. Que ótimo. E agora? Que se dane. Calma! Por favor, me ajude! Nós vamos ajudar ele? Coloca o cinto aí, Ellie. Mas e o cara? Ele nem tá machucado. Eu tô bem. Então saia rápido. Vem aqui! Merda! Seu covarde! Joel!
pai. Filho da puta! Vai. Qual é o problema desses caras? Respira! Vamos embora. Cuidado! Cuidado! Se abaixa! Arranjar algo. Que... Oh, droga! Ok. Acho que era o último. Você tá bem? É, acho que sim. Que bom, porque temos que sair daqui. Você sabe como é. Vê se tem alguma coisa que possa ser útil. Entendido. Com certeza não vamos por esse caminho de novo. Ei! Acho que podemos passar por aqui. Tem que ter um jeito melhor de sair daqui. Vai! Tenta mantê-lo aberto com alguma coisa.
Tem umas coisas bem estranhas aqui. Ellie! Certo. Tá, vai! Tá, consegui. Olha. Malditos caçadores. Podia ter sido a gente. Cara, muita gente não sobreviveu. Eu sabia que devia ter voltado com o caminhão. Sobrevivemos. Quase. Vamos cair fora daqui. Como você sabia? Sabia o quê? Sobre a armadilha. Eu estive dos dois lados. Então, você matou muita gente inocente? Isso é que sim. Pense o que quiser. Acho que é aqui que os desgraçados dormem. Digo, dormiam. Vai aguentar. Acho que esses caras não estavam infectados. Não importa. Vamos continuar. Ok. Lá está a ponte. É a nossa saída. Ellie, devagar. Me espera. Quê? Eu estou bem aqui. Que tal se eu for na frente e ver se fala baixo? Ah.
Ellie, acho que encontrei outro desses gibis que você está lendo. Não, vou ler isso mais tarde. O que aconteceu aqui? O que foi isso? Não sei. Ellie, se abaixa. Quando você aprendeu a tirar? Ellie, se esconda. Cara, vai ficar. Tinha toda uma revoada e você não acertou nada. Tô querendo bater em você. Nada aqui. Vamos continuar. Parece que essa ponte está longe. Vamos chegar lá. Nossa. É estranho ver um posto de controle sem soldados. A maioria das zonas é assim. Esse lugar foi abandonado faz tempo. Queremos rações. Distribuíam a comida. Às vezes a comida acabava. Em geral, eles ficavam com ela. Isso nunca acontecia em Boston. Acontecia o tempo inteiro. Mesmo papo ridículo. Não sei, agora tem gente vendo todas as saídas. Ele disse que podemos definir um perímetro maior. E por que isso vai ser bom? Hã? Não sei, podemos encontrar gás, arrumar mais alguns geradores. Eu gostaria de restaurar uns desses projetos antigos, ver uns filmes ou algo assim. Não vai acontecer. Já ouvi essa conversa de expansão muitas vezes. E sempre que tentamos, terminamos com muitos homens mortos.
Como você sabe, as coisas podem ser diferentes agora. Mantenha suas expectativas baixas, jovem. Você viverá mais. Merda! Eu acho que eu vi alguma coisa. Você vai pagar por isso. Agora que eu vou fingir todo o salário que eu tenho visto, eu vou definir um período maior.